Caríssimo, ai, Bebeto. Eu tava aqui terminando de traduzir o capítulo 101 e você não sabe o que acontece com tua personagem. Já aconteceu, Abuzélio. Meu personagem falta um pedaço. Mas você não sabia? Essa é a grande história. A história do ex-eunuco que se apaixona pela mulher do Sheik. Mas não existe ex-eunuco. É uma vez eunuco, eunuco pro resto da vida. Mas o problema não é esse. O problema é que tá todo mundo espalhando por aí que eu sou um eunuco de verdade. É o preço da fama, né? Um preço que eu tô pagando muito caro. Eu quero descobrir quem foi, Buzelli. Mas aí você vai ter que... Tudo bom, Bebeto? Tudo bem aí embaixo? O dia está melhor. O dia está muito melhor, dona Gérard. Que ótimo. Ótimo bem... que vocês duas estão aqui, porque quero deixar bem claro que estão espalhando por aí um boato que eu sou um eunuco. É, então prova! Que prova? Vocês não vão fazer uma maluquice dessas comigo, por favor, né, não, gente? Não, não, não. Ninguém vai fazer isso com você, não. Se você tá dizendo, tá dito, né não, gente? Pois é, pessoal, eu tô meio triste, porque isso tudo começou depois que eu fui lá pegar o ring light com a Jéssica. Será que a culpa é minha? Ué, tu falou alguma coisa de eunuco com Jéssica? Ah, eu só expliquei pra ela que o eunuco era aquele cara que... Ninguém sai, ouviu, Jéssica? Foi essa daí, ó, que espalhou as fake news. Jéssica... Trutinha, por que você fez isso? Por quê, Jéssica? Por quê? Por quê? Sim, eu exagerei um pouquinho. Mas eu estava pensando no seu bem, cara. Eu estava pensando em te tirar desse mundo cão que é a televisão. Tá? Muito víbora, né? Muito víbora, muito vilã da vida real, né? Você é praticamente uma Carminha, tá? É, a Nazaré Tedesco. Gostosa, irresistível. Impressionante como o tempo só te melhora. Aplausos. Caramba! Arrasou. Pesei até, galera. Parece até do Pantanal. Ah, tá tudo muito bom. Tá tudo muito bem. Mas realmente eu quero saber como é que eu vou fazer pra gravar a novela até o final. Porque os meus fãs estão achando que essa história é verdadeira. Mas era isso que eu queria te falar, bebê. Eu tava aqui traduzindo e no episódio 101, isso não é o roteiro que eu pensei em cola aqui, não, sem querer. É outra coisa, é outro papel, nada a ver. Eu decorei o texto, para de bobeira. Ó, oh, tá escrito aqui que você, o teu personagem, vai morrer na novela. Eu vou morrer? Não. Que maravilha, eu tô até feliz de saber que eu vou morrer, né, meu Deus do céu. Esperem, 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 que uma tem outra revelação a fase. Personagem de Bebeta não vai morrer no acidente de carro. Ah, caramba. A alegria de pobre dura pouco mesmo, né? A personagem vai sobreviver e vai fazer uma cirurgia plástica e vai ser interpretada agora por outro ator, o Alejandro! Gracias, gracias. Pero no se empolguen mucho, ¿está bien? Porque mi personaje solo tiene una fala. ¡Wow! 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 ¡Hola, qué tal!